político mais velho e trabalhador. Seu irmão Heitor era músico e Cícero caçula um roncador. Cada um fez a sua casa, Cícero só palhas entrelaçou. Heitor madeiras e marteladas, prático tijolos e cimento usou. Cuidado, porquinhos, o lobo vai chegar e todas as casas vai soprar. Fu, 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 fu. A casa de palha foi pelos ares, a casa de madeira também voou. Só restou a casinha de tijolos que todos os porquinhos abrigou. Grande festa na floresta, o lobo despencou no caldeirão. Queimou seu rabo, fugiu depressa, não volta nunca não. Quem tem medo do lobo mau, lobo mau, lobo mau? Quem tem medo do lobo mau?